Porta aperta, santa. Se você pescar, e se pescar. Chegou general de banda, hey! Chegou general de banda, hey! Burá, burá! Era a batora que não cai! Burá, burá! O escaduca por baixo que ele vai! High five! Bro. Bro. Oh, he broed you, dude. He broed me. It's amazing. Boa noche. Mike Bennett. Fucking freak show. It's the fucking freak show, man.